Entender a pergunta da questão é uma arte. É, o tema do vídeo de hoje ele foi escolhido para ilustrar o comentário que a gente vai fazer dessa questão do Enem Libras. Era para ser uma questão relativamente simples e ela se transformou numa questão é, com um índice de erro muito alto, né? desnecessariamente. Vamos ler aqui o que, é que a questão fala. Olha. Ela nos diz o seguinte: em dias de chuva ocorrem muitos acidentes no trânsito. E uma das causas é a aquaplanagem, ou seja, a perda do contato do veículo com o solo pela existência de uma camada de água entre o pneu e o solo, deixando o veículo incontrolável. Se você já estudou alguma vez como é que é que funciona com a roda que faz o carro andar, oh. Se eu quero que o veículo ande para frente, essa roda tem que fazer isso aqui, tudo bem? O, o eixo aqui faz com que esse pneu gire. E turminha, ele quer, porque quer, empurrar o chão para trás. E o ponto de contato com o chão não deixa ele patinar, tá legal? E vai nascer um atritozinho estático aqui. Estático? É, galera. Quem anda é o carro. Mas o ponto de contato do pneu com o chão, ele está parado. Então o carro quer forçar esse movimento para trás e o chão não deixa. Então a gente chama de roda tracionada porque tem alguém forçando esse movimento. Tudo bem, não vai confundir com tração de fio, não, tá legal? E aí galerinha, ele diz para a gente que o carro perdeu o controle quando passou por essa, por essa camada d'água. Por que, que ele perdeu o controle? Porque ele não está mais conseguindo parar o ponto de contato. Então é porque reduziu a força de atrito. Mas Vasco, por que, que reduziu a força de atrito e não a normal? Gente, o carro continua pesando a mesma coisa. Então, a força de compressão no chão, que é a normal, continua tendo o mesmo módulo do peso. Então, isso aqui não muda. O que fez com que houvesse isso foi uma redução no coeficiente de atrito. Por quê? Porque, como está liso por causa da água, praticamente não vai ter como você fazer esse atrito. Então, ele dizia na alternativa: força gravitacional reduz, força gravitacional é o peso, força centrípeta, ninguém falou nem de, de curva. A normal não diminui porque o carro continua pesando a mesma coisa. O pneu continua tentando forçar o movimento, mas como não tem atrito, ele patina, tá joia? É como uma pessoa que fica tentando se equilibrar no gelo, tá faltando atrito, ok? Então, uma questão que, se bem lida, você marcaria a alternativa. E o cálculo envolvido? Nenhum, mas um bom conceito envolvido sim. Tá legal? Esperamos ter clareado. Ah, Vasco, eu não entendo muito o que é uma roda tracionada. Dá um pulinho lá no canal. Tem lá é, atrito no pneu de um carro, atrito no pé da pessoa. É a mesma, é o mesmo raciocínio. Tá legal? Um grande abraço, obrigado pela sua honrosa audiência aqui no nosso Instagram, prestigiando esse vídeo. Até a próxima!